Oi, prima, feliz aniversário. Agora eu vou tocar uma música pra você. Que Deus lhe proteja, lhe dando saúde, viu, meu amor? E muita luz no seu viver. Você mora no meu coração, titia te ama, porque você foi nosso primeiro amor, primeira neta, primeira filha, primeira sobrinha. Apesar da distância, você mora no meu coração. Um beijo. Parabéns, filha, te amo muito. Muitas felicidades, muitos anos de vida. Hoje foi um dia especial de lembranças, o dia inteiro. Lembrei muito do dia que você nasceu e lembrei também do dia que você desapareceu e voltou à tarde vomitando porque comeu manga verde. Oi, Alessandra. Parabéns pelo seu aniversário. Hoje você está completando 15 anos, então logo, logo você vai se preparar para dançar a valsa, você e o Fabrício. Aqui é o tio Fran e essa aqui é a Maria, a Maricotinha do vovô. Diga parabéns para a Alessandra, vovô. Parabéns, Alessandra. Um beijo, muita saúde, força, viu? Vamos continuar na luta que a gente vence. Um beijão para você. Tchau. Alessandra, hoje é um dia de festa, né, que é o teu aniversário, e eu postei aquela música que fala um pouco da história dessa casa, muito bem colocada pelo Thales, né, pelas histórias que ele ouviu, e ele fixou bem e fez essa melodia muito bonita também. Então, eu quero dizer o seguinte, que essa casa ela teve várias fases, né, e tu participaste muito bem dessas fases, que tem as tuas lembranças do papai, da mamãe, da vovó, apesar de ser muito criança, mas tu lembra até da letra da música, né? Das coisas, a questão do ladrão e tal, que tu torcias, que tu fazia teu discurso em cima da mesa, né? E assim, essa casa ela tá numa outra fase agora, essa fase que ficou basicamente eu e Ivanildo aqui. Aí eu resolvi fazer um estúdio de música, né? Porque o Armandinho é formado em música, então ele tem a habilidade nessa parte, né? Aí eu resolvi fazer esse estúdio aqui para que a gente possa se distrair um pouco, né, com a questão da música, e para ele possa faturar também. É um estúdio que ele pode fazer gravação, fazer edição de vídeo, de texto, né? E aqui. Então, eu queria te colocar isso aí, que hoje nós estamos nessa fase de colocar. Agora, eu queria te desejar assim, um feliz aniversário, tá? Que você seja muito feliz, que você tenha muita paz e muito amor no coração, tá? Um beijo em você e um beijo em toda a família, tá? Parabéns e muitas felicidades. Parabéns pra você nessa data querida. Muitas felicidades, muitos anos de vida. Viva Alessandra! É Big, é Big, é Big, é Big, é Big. É hora, é hora, é hora, é hora, é hora. Ati, Ale, Ale, Ale. Saúde, muito amor na sua vida. Um beijo, nós te amamos.